Você sabia que Patrícia França e Leonardo Vieira, que protagonizaram a primeira fase de Renascer, também fizeram sucesso juntos em outra novela? Com o sucesso de Renascer, os dois atores foram escalados como par romântico central da novela Sonho Meu de 1993, na faixa das 18 horas. E novamente a dupla conquistou o público, consolidando ainda mais suas carreiras na televisão brasileira.